E como de costume, todos os sábados tem espaço cultural aqui no Jornal Local. E hoje tem modão, viu? Eu vou estar conversando agora com o Olímpio Gonçalves dos Santos, mais conhecido como Pinho da Viola. É Pinho da Viola, né? Primeiramente, por que desse nome? Na verdade é que desde criança esse é meu apelido, né? Pinho. O meu pai também, o nome dele era Olímpio, e o meu nome também é Olímpio. Daí minha mãe, para não confundir os dois, me chamava de Olimpinho. Aí ficou Pinho. Tá certo. Pinho, se apresente para o pessoal que está te conhecendo. Então, o meu nome é Olímpio Gonçalves dos Santos, eu sou o Pinho da Viola, vim para Jataí há 1 ano e 4 meses, e estou por aí tentando arrumar um espaço para fazer o meu trabalho, né, mostrar o meu trabalho, a música, que é do que eu vivo, né? E estamos aí junto com o povo, aí fazendo, tocando festa de aniversário, fazenda, uhum. Que chamava tocar, nós está indo. E atualmente você está vivendo só da sua música? É, da música, e faço uns torresmo também para vender, uns torresmo, a pururuca para quem gosta, também faço para vender também. Tá certo. E há quanto tempo que você já toca viola e violão? A viola eu toco há 15 anos que eu comecei a tocar. Estou aprendendo ainda, mas toco há 15 anos já. E o violão já vai para 28 anos. E por que você escolheu esses dois instrumentos? Porque a gente foi criado no sítio, né? E naquela época, quando eu era pequeno, o que a gente ouvia era viola, violão e gaita. E como o violão é um instrumento que você pode tocar variedade de música, e a viola também, e por a gente morar no sítio e gostar de música sertaneja, música raiz, então já vem desde criança, assim, gosto de viola e violão. Agora, como que é na hora das apresentações? Você se apresenta sozinho, com alguma banda? Como que é? Já toquei muito com banda e tudo. Hoje me apresento solo, hoje faço sozinho. Tá certo. E você faz qualquer tipo de música, é? Eu faço todos os estilos, né? Até nas festas que eu vou tocar de aniversário, toco música dos anos 60, toco a música da agora, mas mais é sertanejo mesmo. Não vou dizer raiz, aquela lá de trás, né? Mas se pedir lá algum do Tunitinu que eu toco, pedir Mato Grosso Matias, Júnior Marciano, essas músicas agora mais modernas. Vamos de novo, então, novamente de música? Vamos fazer um aqui. Qual que a gente vai ouvir agora? Vamos fazer Faca Que Não Corta. Era um cabo bacana, não era nem tão bom, era de...
Bichada que não presta, faca que não corta. Se eu perder, pouco importa. Faz divisa com a minha. Presente de casamento ele me deu, pois eu não tinha. Com este casamento fiquei rico de repente. Casei com sua fazenda e trouxe a moça de presente. Casamento que não presta, faca que não corta. Se eu perder, pouco me importa. Já deu para perceber que essas apresentações são muito animadas. As modas têm que ser boas, né? Pode não cantar bem, mas as músicas têm que ser para cima, né? Tá certo. E você estava me falando que você já tem CDs gravados, é isso mesmo? Tenho o quarto CD gravado. Como que esse CD é seu? É sertanejo também, né? Sertanejo. Gravei tipo esse estilo de música. Eu tinha dupla em Londrina, né? No Paraná. E também no Mato Grosso, em Juína, que também morei 5 anos lá. A dupla de Londrina era Pinho da Viola e Rangel, não da dupla. E no Mato Grosso era Pinho da Viola e Diogo. Agora você está há pouco tempo aqui em Jataí. Como aqui que está o cenário, hein? Olha, a realidade é que o cenário hoje não está bom para ninguém, né? E quando eu cheguei em Jataí, eu cheguei bem na época da crise. Para tomar uma cerveja, o cara pensa duas vezes. E para pagar o muso, então, nem... Né? Mas graças a Deus a gente está se virando, aos poucos estou mostrando meu trabalho para o pessoal aí, e a maioria já estão me conhecendo, já toquei em vários lugares aí, no Vegas, ali no Brutus Bar, e faço festa de aniversário, toco com os amigos aí na BB também, tá, devagar eu estou divulgando. Qualquer tipo de evento que uma pessoa quiser te contratar, você qualquer vai estar tipo aí. De evento, eu sou, não posso, as músicas mais agora, eu gosto muito, né, de dizer que eu não gosto da universitária, eu acho muito linda as músicas, mas como a maioria das vezes que eu vou tocar, eu toco mais para pessoas que daí já de 25, 30 anos, e às vezes tem mais jovens, mas eles gostam mais daquele estilo de Mato Grosso Matias, Jânio Marciano, Alain Aladim, Jean Giovanni, Chitãozinho Chororó, e as músicas que fazia sucesso há uns 20 e poucos anos atrás, e faz até hoje, né? Então é mais o estilo que eu toco. Mas a aceitação, então, está sendo boa? Graças a Deus, graças seja a Deus. Estou vendo que você tem um adesivo do Tchão Carreiro aí no seu instrumento. Além dele, você tem algum outro tipo de inspiração? Olha, a viola, para quem gosta do instrumento, a viola, todo mundo que a gente vê tocando, executando um instrumento bem executado, te dá inspiração, né? Te anima para tocar. Mas eu acho que todos os músicos hoje que tocam viola foi inspirado no Tchão Carreiro. Mas além do Tião Carreiro, para mim tem Goiano e Paranaense, sou muito fã deles, tocam muito. Breno Reis, Marco Viola, Jadson, toda essa piazada que está vindo aí também toca muito. Né? Então a música ela tem que ser bem tocada. Se você gostar, a pessoa sempre te dá um incentivo, né? Uma inspiração. Mas Tião Carreiro foi o forte mesmo. Mas além dessas músicas de raiz, você também toca o sertanejo universitário para esse pessoal mais jovem? A verdade é que nem eu falei, tem tipo do Cristiano Araújo, tem uma música dele que eu gosto muito. Então aquelas músicas que eu acho que eu gosto, daí eu toco ela, às vezes eu aprendo, né? Mas a maioria é música mais antiga mesmo. Agora eu particularmente adoro Cristiano Araújo. Posso pedir para você tocar essa música? Pode. Vamos lá então? Bom, e rapidinho a gente fez a troca de instrumento. O Pinho da Viola agora vai estar tocando com o violão, Cristiano Araújo, Maus Bocados. Vamos lá? Vamos lá. Sei que seu coração falou de mim. Sei que ele falou que eu tô fazendo falta. Ele falou também que sem mim tá difícil. Quero estar com os amigos, não tão me ajudando. Sei que seu coração gritou por mim. A última música tá linda.
Edna Araújo se foi, mas deixou músicas belíssimas, linda, né? Linda, linda. Na voz dele, então, nem se fala, né? Muito bom artista ele é. Tá certo. E, Pinho, para quem queira estar te contratando para algum tipo de evento, como que essa pessoa pode estar entrando em contato com você? É só ligar para o número 9968-1532 e a gente vai fazer a festa lá. Quanto a valores, não precisa se preocupar que a gente combina. Agora, que tipo de evento que você faz? Olha, eu toco em fazenda, festa de aniversário, confraternização com os amigos de empresas. O cara foi jogar um futebol e quer escutar uma moda, depois pode me chamar que eu vou, lanchonete. Não tem problema. Tá certo. E hoje, né, sabadão, você vai estar lá na 7ª Cavalgada Comitiva Rota Sertaneja. Isso. Como que vai ser sua apresentação lá? Então, quero agradecer o meu amigo Cowboy, o César Batata, o pessoal que está dando uma força aí, né, para mim me apresentar. E como eu comentei antes que eu mudei para Jataí há pouco tempo, é uma forma de poder mostrar o meu trabalho para as pessoas. E vai ter outros vários artistas cantando lá, mas eu creio que eu vou tocar a partir do meio-dia. Vou fazer viola e violão para o pessoal ouvir, todos os estilos de música. Então, a gente está finalizando o Espaço Cultural agora, né, do pessoal em casa te conhecer um pouquinho. Agora, como que vai ser sua apresentação? Toca uma pra gente, que certeza vai ter lá na festa. Já falou, para que recordar? São palavras que só me fizeram chorar. No caminho da vida que é cheio de espinhos, sempre um pedacinho terei que passar. Cada dia que passa eu concluo sozinho que o nosso romance precisa acabar. Não pode faltar nas suas apresentações. Não pode faltar. O pessoal gosta, pede. Eu gosto muito também dessa música. Muito obrigado pela sua participação aqui no Jornal Local. Eu que agradeço a você, agradeço aqui o nosso amigo Câmara, agradeço a oportunidade. A TV já está aí. Tá? E se você saber de alguém que quer fazer uma festinha, alguma coisa, é só mandar ligar para o Pinho da Viola. Muito obrigado. Então, tá aí o recado, né, do Pinho da Viola. Quem queira ter uma noite bem animada, ao som de muito modão, é só estar contratando o Pinho. E a gente está finalizando mais um Espaço Cultural, mas lembrando que no próximo sábado tem novamente.